Fala galera, aqui quem fala é o Peck. Fala galera, aqui é o Mike e hoje vamos mostrar pra vocês 10 coisas que só existem no Minecraft de celular. Sim galera, vocês sabiam que existem coisas que só existem na versão de celular do Minecraft? Isso mesmo, e hoje aqui vamos listar as 10 coisas, então bora lá com o número 10. E em número 10 galera, temos o Joker, aquele mob que é um esqueleto em cima de uma aranha. No Minecraft Pocket Edition tem uma versão dele que ele tá sentado em cima da aranha venenosa, galera. Isso mesmo, aquela aranha que você geralmente encontra naquelas dungeons. Isso é muito mais mortal que os jokers normais, é porque além do veneno tem um esqueleto. Caramba, hein? E no lugar temos as vilas NPCs, galera. As vilas NPCs do Minecraft têm uma diferença muito grande entre o celular e o computador. Eu vou listar aqui alguns exemplos de coisas que são diferentes. Começando aí, galera, com o fato que existem pontes na versão de Minecraft pra celular. Por quê? Porque se algum rio acabar destruindo aí a estrada da vila NPC, uma ponte é gerada por cima. Diferente, no caso, na versão de computador, que nada é gerado e o rio simplesmente destrói a estrada. Outro exemplo também, galera, é que, no caso, as mesinhas na versão pra celular possuem carpetes como o topo da mesa ao invés de pressure plates, que é igual na versão do computador, galera. Bem legal essas diferenças, né? E número 8, galera, temos as novas minas abandonadas. Isso mesmo, galera. Aquele bioma lá chamado Mesa, que é uma espécie de Grand Canyon no Minecraft, que foi adicionado na 1.8. Na versão de celular, existem minas abandonadas naqueles locais, galera. E as minas são bem legais porque elas podem até mesmo sair das montanhas, pessoal. Isso é um feature bem legal, como vocês podem ver na foto aí. E, infelizmente, só tem na versão de celular. Seria bem legal se tivesse a versão de computador também, não é? E no número 7 aí temos os detalhes interessantes que as ovelhas possuem somente na versão de celular. Eu vou dar um exemplo aí pra vocês, galera. Infelizmente, quando você corta alguma ovelha colorida no Minecraft pra computador, ela acaba tornando-se branca e você não sabe muito bem qual que era a cor dela. No Minecraft pra celular isso é diferente. Quando você corta uma ovelha, ela fica aí com partículas e com pequenos detalhes no corpo dela que mostram qual é a cor dela. Isso acontece com todas as cores de todas as ovelhas no Minecraft pra celular. Infelizmente, isso não tem pro Minecraft no computador, o que é uma coisa muito ruim, porque na minha opinião deveria ter, porque é uma coisa bem legal. Em número 6, pessoal, temos os novos tipos de árvore, isso mesmo. No Minecraft Pocket Edition você pode encontrar dois modelos de árvore diferentes, que é a árvore caída, que pode ser encontrada em qualquer bioma, e a outra é a árvore meio que morta, que é cheio de vinho assim. É bem legal, um aspecto bem legal no jogo, e eu acho que devia ter na versão para computador também. E número 5 aí temos o fato de que o ouro não é raro. Sim, pessoal, o ouro na versão do Minecraft para celular pode ser encontrado em qualquer altura, em qualquer bioma do Minecraft. Isso mesmo, como vocês sabem, especificamente alguns minérios no Minecraft para computador só podem ser encontrados em alturas específicas do jogo. Já no caso, no ouro, lá no celular, você pode encontrar ele em qualquer lugar. Seja isso aí numa caverna bem profunda ou até mesmo na entrada de uma caverna. Bem legal, né? E número 4, pessoal, temos as lulas bebês. Isso mesmo, no Minecraft é possível você encontrar diversos tipos de filhotes dos mobs, como dos villagers, dos zumbis, das ovelhas, das vacas e diversos outros mobs, galera. Mas na versão de celular é possível você encontrar a versão da lula, pessoal, isso mesmo. Além do mais, ela pode soltar também uma cortina de fumaça. É um detalhe bem interessante para deixar o mob assim mais útil e mais legal no jogo. E número 3 temos as Farlands, que no caso é um local onde o Minecraft acaba bugando devido aí à distância que você tá do mapa, e é como se fosse uma espécie de fim do mapa do Minecraft. Como vocês podem ver pela imagem, é um local totalmente bugado, onde os chunks acabam bugando e no caso saem esses biomas bem estranhos. Isso infelizmente foi removido na versão 1.8 do Minecraft para computador, porém na versão de Minecraft para celular esse local existe e o Farlands ainda é real. Em número 2, pessoal, temos os lobos bebês. Isso mesmo, no Minecraft já existe o lobo bebê, mas na versão de Pocket Edition você pode encontrar o lobo bebê junto com seus pais no meio da floresta. Isso é bem legal porque pode deixar o jogo muito mais imersivo e legal. Em primeiro lugar aí temos a verdadeira face do Snow Golem, galera. Na versão de Minecraft para celular você pode utilizar uma tesoura e com isso cortar a cabeça do Snow Golem e mostrar a verdadeira face dele pro mundo. Uma coisa bem interessante que infelizmente só existe para a versão de Minecraft para celular. E com isso, pessoal, encerramos as nossas 10 coisas que só existem no Minecraft de celular. Se você gostou desse vídeo, deixa aí um favorito, lembrando que na descrição do vídeo você pode encontrar aí uma playlist para ver outras curiosidades sobre o nosso universo de Minecraft, e também você pode comentar na seção de comentários outras coisas que só existem no Minecraft de celular. A gente vai ficando por aqui, galera, e tchau! Tchau, galera!